Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Gabinete Procurador Geral Hateten, El Salvador, foi na ordem a to captura ex-presidente Salvador Sánchez Keren, no funcionário alto na encia e a governo anterior, a to rola parte e a investigação ba branqueamento capital no corrupção. Escritório Hateten dará um ex-chefe estado e a rela estrangeiro, enquanto detém um ex-membro escalão alto na Lima, o ex-presidente Maurício Funes na governação e a Tina Rinruacia Torre Rinruaça no Racinhad. Momento neba, Sánchez assume cargo Hanesan vice-presidente, Molok sai presidente e a tempo turmai. Ne sucessor, presidente Nayib Bukele foi uma medida séria com a polêmica, né? Inclui demissão do procurador-geral no taca escritório anticorrupção. Gabinete procurador-geral Hateten, Sánchez Keren na autoridade selo, inclui ex-chefe estado, o Ministério da Saúde, Finanças, Serviço, Agricultura no Meio Ambiente, se rejeita a acusação de branqueamento capital, peculato no enriquecimento ilícito, afuera em cima transferência fundo nebela legal. Enquanto Sánchez, imediatamente lá a reação com o comentário né. Sánchez Keren, no governante Funes, pertence a Rússi Frente Farabunda Marte Libertação Nacional, partido esquerda Rússi Bukele né, representa no início carreira inclusivo a nessa prefeito Rússi San Salvador. A fonte na rua assume poder nessa prefeito e a capital, no exonera Rússia Frente Farabundo Marte Libertação Nacional, também considera a halo divisão energia, no viola estatuto partido, mas Bukele nega a acusação refere. No Iafulan Icos, funcionário próprio balo, Rússia governo Bukele, sai nessa figura oposição, neve considera suspeito da corrupção Rússia Estados Unidos.